Eu vou chamar pela última vez e já vou orar por essas vidas. Eu chamo pela última vez e vou orar por essas almas. Pela última vez eu chamo. Aonde está mais uma pessoa que vai entregar sua vida para Jesus ou se reconciliar com Cristo? Se tem, sai do seu lugar. Vem à frente agora. Oh, glória. Vamos orar por essas vidas? Vamos orar por essas pessoas? Glória a Deus. Vamos orar. Vamos orar. Senhor nosso Deus e Pai, nós oramos por essas 54 vidas que se entregam ao Senhor nessa noite, que se reconciliam, que restauram as suas alianças. E pedimos, Pai, perdoa os seus pecados, apaga as suas transgressões, lança os seus pecados no mar do esquecimento, meu Deus. Passa uma borracha, deleta todos eles, meu Deus. Purifica-os no teu sangue, Jesus. E escreve os seus nomes no livro da vida do Cordeiro, que eles não venham se desviar nunca mais, nem para a direita nem para a esquerda, mas que eles possam estar firmes com o Senhor até o dia do arrebatamento da igreja. Pai, nós te glorificamos. Amo, Senhor. Obrigado, Deus, por essas almas. Obrigado também, Pai amado, por ter levantado os militantes missionários, por levantar o projeto Militantes no sertão do Ceará, Deus. E aqui, Pai, nesta vila de Aratama, sertão cearense, região do Cariri, o Senhor trouxe os militantes, Deus, para saquear o inferno e resgatar almas para o reino da luz. Obrigado, Deus, pelos militantes. Obrigado pelas missões do sertão do Ceará. Obrigado por esta equipe. Obrigado pela vida do pastor Enio. Obrigado, Deus, pela vida do presbítero Raimundo. Obrigado pela Igreja Bíblica Central. Obrigado por todos aqueles, Pai, que estão nos ajudando, cooperando com esta obra, Senhor, para que nós possamos ir mais além, e avante, e adiante, e buscar mais almas para te glorificarmos em nome de Jesus. A igreja de aqueles que podem lembrar, aplauda bem forte o nome do Rei da Glória.